Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, se é a primeira vez que tu caiu aqui de paraquedas, não sabe o que tá acontecendo, meu Deus, que é você? Mano, eu sou o Rafa Nunes, então dá aquela força, dá aquela moral, aquele voto de confiança, já deixa teu like, a tua inscrição e a notificação ativada, beleza? E se tu quer conhecer mais, gostou dessa malemolência, tem mais de 1.600 vídeos no canal. Sim, 1.600 vídeos, é isso que você escutou. Mas não tem só Nerd React não. O canal aqui é um canal, digamos, um pouco diverso. Tem unboxing, gameplay, tem live conversando com inscritos, mas tem vídeozinho novo todo dia. Cheguei a me embabar aqui, vídeo novo todo dia, é isso que eu quis dizer. Enfim, galera, mais um. Vamos fazer mais um reactzinho aqui no rap do Ben Drowned, do Majora's Mask, do Iron Master. Mano, a equipe do Iron e o Iron são incríveis, né? Não tem, isso não tem nem papo, né? Então só vamos, deixa teu like, se inscreve no canal. Lembrando que o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original do Iron. O vídeo original é legal, né? O vídeo que eu tô gravando aqui. Então não esquece de ir lá comentar. Hashtag Yametekudazai. Quero só ver, mano. Isso é uma brincadeira que eu gosto de comentar sempre com todo mundo, beleza? Então, bora lá. Já estamos aqui. Deixa o likezinho, né? Inscrição no canal do Iron. Mano, Iron é nóis. Então, só bora. Você tá maluco? Beatzinho por caos. Edição Scar, né, mano? Nunca ia imaginar que no cartucho um jogo tem. Não é mais Majora's Mask. Essa é a história de Ben. Bem-vindo, novo jogo. Então seu nome é Link. Acima a outro save. Melhor não interferir. Quer ter o quarto dia, no jogo é algo normal. Mas então de repente mudou de fase, é o boss final. Seu personagem morreu afogado. Não deveria ter tocado. Poemado vazio, bem está solitário. Uma nova chance, agora é o que eu te dou. Vamos para onde tudo começou. Tudo normal, até que do nada. Invoca a estátua e a fase é mudada. Venha brincar conosco, eu só queria me libertar. Mas você foi curioso, eu fiquei frustrado. Mas eu irei te contar. Eu não entendo porquê. Mano, eu não incrível. Entendo porquê. Ele estava sorrindo naquele momento. Eu nunca vou entender. Ele era louco, eu estava com medo. Diz esse vai ser o nosso segredo. Dure desespero sem ar, eu percebo que agora nesse jogo eu permaneço. Você pode tentar contar o que viu, não vão acreditar. Suas postagens consigo editar, agora não tem como escapar. Tome cuidado ao jogar esse jogo, porque sou aqui e te mato de novo. Não é mais Majora's Mask, essa é a história de Ben. Não vira ninguém, não vou ser parado. Sinta como é ser afogado. Afogado. Ah, sinta como é ser afogado.
Caraca, moleque. Majora's Mask. O cara pegou a lenda urbana. Mano, meteu essa. Pegou a lenda urbana. A famosa fita do Majora's Mask, amaldiçoada, né? Então, gente, eu amei. Se eles começarem a pegar, assim, essas coisas de. Sei lá, mano, lenda urbana, ia ser demais, né? Nossa senhora, tô toda arrepiada aqui. Então, gente, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu gostei. Então, não esquece, o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original do Iron Master. Do Iron Master. Ai, meu Deus. Eu tô tentando virar dublador. Mas enfim, Iron é nós. Salve, salve. Então, gente, não esquece de ir lá no vídeo dele comentar. Hashtag Yametekudazai. Rafa reagiu ao teu vídeo, hein? Quero só ver quem vai fazer isso, hein? Se tu fizer, comenta aqui. Então, muito obrigado quem chegou até aqui. Não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, comenta o que que tu achou, ou comenta também um outro videozinho pra mim fazer react. Então, valeu, falou e fui.